Fala aí galera, bom, estamos começando o nosso vídeo do Minecraft. Eu irei fazer um guia ensinando tudo que eu souber. Afinal, quando eu comecei a jogar, eu não achei tutoriais específicos, então resolvi que eu irei fazer com as minhas próprias mãos e tá aqui. Beleza, a minha versão é 1.5 e nesse vídeo nós iremos aprender o básico, assim, tipo, iremos criar a nossa casa e tal, e eu irei ensinar o que você precisa pegar para fazer a casa, o básico. E no segundo vídeo, isso aí nós veremos, né? Beleza, está aqui o jogo, single player. Vamos criar um novo mundo. Você põe aí, ó, o nome que você quiser. Eu irei botar aqui Enzo, quer dizer, Minecraft Guia. Vai ser mod game TV Minecraft Guia. É assim, esse bagulho, onde digamos início, tá? Essas coisas assim. Minecraft Guia, criar um novo mundo, tá? Ele vai construir o terreno, essas coisas e tal. E em breve irei fazer um vídeo ensinando a instalar os mods que eu uso, que é completamente essencial, tá? Beleza, você vai iniciar aqui, velho. Às vezes você não iniciará em um terreno bom e vai ter que refazer, tá ligado? Tipo, agora mesmo tem que refazer. Então, tipo, faça isso até aparecer um terreno bom, tá? Então irei cortar e irei reiniciar quando aparecer um terreno bom, beleza? Isso aí, galera. Então, galera, eu achei que após criar umas 4 vezes o mundo, eu achei um lugar perfeito assim. Onde você inicia, é bom fazer a casa perto, pois vai ser aí que, quando você apertar T e escrever home, irá aparecer. Beleza, então. A primeira coisa a se fazer é procurar madeira, beleza, galera? Então quebre. Quebre aí, tá? Peguei terra sem querer. A madeira eu sei que leva um tempinho, mas vai valer a pena, beleza? Isso era muito importante. Então vão pegando o máximo aí, tá? A ideia é pegar antes de escurecer, porque se vocês pegarem depois, eu começo a complicar mais. Não está escurecendo apenas a neblina, tá? Vamos pegar a madeira aqui. Pois quando escurece, o bicho pega. Eu estou com o mod de raio-x para achar os minérios. É o mod de claridade também. E acho que. E o mod do console aqui, que eu escrevo voar, home, essas coisas. Que eu irei. O próximo vídeo será mostrando como instalar esses mods, beleza, galera? Então é o seguinte. Então é isso aí. Quebra a porra toda. Deixa eu quebrar aqui. Beleza. Ainda não está bom de madeira, eu acho. Não tenho certeza. Espera aqui, beleza. Eu acho que isso aqui já está bom, beleza? Vamos pegar aqui. Agora você pega a madeira, clica aqui, tá? Aí clica, arrasta pra aí, clica com o botão direito, vai clicando, ele irá recolher essa madeira aqui. Agora você pega e bota, é tipo, duas assim, bota umas 10 em cada lado, beleza, galera? Umas 10 aí. E tira as varetas. Agora que vem o negócio, assim, tipo, a gente precisa fazer o bagulho, a caixa. Como é que faz a caixa mesmo? Será que é assim, mano, que faz? Isso. Aí tirem isso aqui. Botem isso aqui no chão, beleza? Só por enquanto. Botão direito, botem a madeira aqui em cima. Queria botar duas aqui, beleza? Botem duas varetas e agora vamos fazer uma picareta. Espero que esteja dando para entender isso aí, tá? Porque se não tiver também é difícil, que eu estou fazendo muito específico o guia, tá? E terão muitos outros episódios, tá? Eu irei fazer duas picaretas e irei fazer um machado também, porque provavelmente irei precisar de mais madeira em breve. Vou fazer dois machados. Em breve estaremos fazendo machado de ferro, essas coisas. Após usar, quebra um bagulho, tá? Pode quebrar, porque aí ele irá virar uma
miniatura, entendeu? Aí você irá poder usar depois. Agora o que é que eu faço? Agora eu fiz madeira, picareta. Isso, virei atrás de carvão. Aperta o X, ativa o raio-x. Não se preocupe, eu irei fazer um vídeo ensinando, tá, galera? Como pegar o tal do raio-x. Aqui está bem fácil, tudo apesar de ser embaixo d'água. Vá cavando e tal, era abrir isso. Eu acho que isso não foi uma boa ideia, mas aí, ó. Achei já o minério, tá vendo? Está um pouquinho escuro, mas é assim mesmo. Cuidado com o A, beleza, galera? Tipo, pega. Acho até melhor sair aqui, velho. Eu acho melhor achar outro lugar, porque esse aqui tá muito difícil. Apertei T, o modo voar. Pra eu me sair daqui. Aqui tá bom, aqui está bem mais fácil. Peguem a pá. Vão cavando aí o caminho de vocês, tá? Abrindo o máximo de espaço possível. E tentem, tipo, ir cavando de uma maneira que você faça uma escadinha, entendeu, véio? Achamos aqui no, com uma escadinha, né? Só uma boa notícia. Picareta. Vamos tentar ser o mais rápido possível, beleza? Aqui. Peguem um pouquinho de carvão apenas, tá? Vou pegar aqui. Bastante carvão aqui, né? Dei sorte. A picareta tem life, então não desperdice. Tá. Estamos recolhendo os minérios aí, tá? Vocês já estão vendo. E peguem rocha. Peguem. Não precisa ser exatamente bastante rocha, mas peguem rocha, tá, galera? Já tem mais aqui, né? Nossa. Carvão pra caramba, velho. Ah, que susto. Quase morria, velho. Nossa, deixa eu até cavar essa areia maldita. Com areia estaremos fazendo janelas depois, tá? Vocês irão ver. Peguem aí pedra, né? No mínimo umas 20, talvez. Umas 20, acho que é isso. Temos que acabar isso aqui antes do anoitecer, porque quando anoitecer o bicho vai pegar. Peguei aqui o suficiente de 12, tá bom já. E agora vamos fazer o nosso caminho pro topo, né, gente? Agora eu vou cavar aqui, vai abrir um espaço. Pronto. Temos rocha, quase tudo que nós precisamos. É... Ter home. Eu irei fazer a minha casa aqui, tá, galera? Tão vendo aqui? Faço entrada para a porta. Vão, tipo, fazendo um corredor. E depois vão abrindo assim, tá vendo? Espaço. E depois estarei ensinando a fazer segundos andares e tudo, beleza? Mas foi só em breve. Nossa, fiz merda. Agora eu vou ter que, tipo, pegar a areia e tal. E vou ter que pôr aqui, entendeu? Aí eu vou poder fazer a casa melhor. Vai montando aí, tá? De boa. Fazendo isso, você estará aumentando o tamanho aí da sua casa. Podendo fazer um teto maior, de boa. Sem caô. Aqui também, se eu quiser estender pra aqui, vou poder estender mais um pouquinho também. Pronto. Vamos abrir mais um pouco aqui. Pegar o que a pá quebrou. Pô, não fiz outra pá, vou ter que pôr um negócio bem aqui só temporariamente. Vou fazer duas pás logo. Pedra também serve, tá, galera? Fazer uma pá de pedra aí. Outra de madeira, porque eu preciso economizar minha pedra. Por motivos que vocês irão ver depois. Sai daqui, vai. Expandindo aí o nosso terreno. A casa tem que ter um tamanho bonzinho assim. Eu estar tirando a areia para poder pôr terra, tá? Não sei porque, acho que eu quero botar terra mesmo.
Isso, vou pôr terra aqui. Casa terá uma expansão melhor e maior. Espero que estejam gostando do guia e entendendo, tá? Estou fazendo o melhor que eu posso, tá, galera? Para explicar a vocês é porque eu não achei um tutorial específico. Eu assisti os vídeos do Jonathan, aprendi algumas coisas, tá? É bom, você pode dar uma olhada no canal do Jonathan 3, ele fez os vídeos do Minecraft. E eu percebi que os vídeos do Minecraft tem muitas visitas mesmo. Então eu pensei, bom, se eu fizer eu vou acabar ficando famoso, entendeu? Então é isso aí, vocês ouviram mesmo. Fama, dinheiro, mulheres. Beleza, acabando aqui, vamos dar a volta, né? É meio chato esse bagulho aí de primeira casa e tudo, mas é assim mesmo. Beleza, chegando aqui, você põe a madeira assim, tá, galera? Desse jeito vai fazer uma porta. A porta no inventário aqui, acho que eu vou pôr a porta. Tá vendo? O tablet fecha ótimo, tá? Ah, gente, eu já ia me esquecendo de uma coisa. Você tem que achar a ovelha. Porque é a ovelha que vocês vão fazer a cama de vocês. Eu não achei a ovelha, vacilei. Mas por enquanto é isso mesmo. Vamos mapar aqui. Aumentar essa porra aqui. A casa tá muito pequena. Acho que aqui já está bom, beleza? Vamos pegar o carvão. Como é que faz? Ah, é assim mesmo, tá? Você põe as varetas assim e o carvão em cima e irão fazer tocha. Tocha muito importante, tá, galera? Muito importante ter tocha. Quatro, tirar mais quatro. Beleza, porque é importante ter tocha? Já está escurecendo. Uma dica: botem tocha ao redor da casa. Por quê? Porque assim, é chama os porcos e galinhas. Ou seja, tipo assim, vai te dar mais comida e tudo. E vai espantar os bichos, beleza? Vocês podem pôr assim que nem eu estou fazendo. Dentro da casa também, assim, na entrada e tal. Deixa um ambiente bem iluminado. Uma árvore aqui, da hora. Beleza, agora, pô, era pra eu ter feito a cama, não fiz a cama. O inventário, como é que eu faço o inventário? Deixa eu ver aqui. Tipo, eu botava assim ao redor, é assim que faz o inventário, tá? E eu preciso de mais madeira, tá? Estarei saindo de noite para pegar mais madeira. Para fazer a espada, você põe uma vareta e duas pedras, aí fiz uma espada de pedra aí. E agora ele está fazendo o forno, não dá, porque eu gastei. Deixa eu abrir isso aqui agora, tá, galera? Pera aí. Abram aqui, deixa eu dropar essas coisas desnecessárias aqui. Só isso mesmo. Fecha. Isso acabou que irá ficar aí mesmo. Fazer assim. O inventário irá ficar aqui. O inventário é o que? Você clica, você pode guardar. Baú, né? Chest. Vou pôr a madeira aqui, a terra aqui, a pedra aqui. Essa tocha também irei pôr aqui. Picareta em segundo lugar, espada aqui em primeiro, outra picareta aqui, machado, tem uma pazinha. A porra toda aí, tá? Ajeita como quiserem. Estarei até tirando isso aqui que não preciso. E eu estarei indo atrás de madeira no meio da noite, porque eu esqueci de matar a ovelha, mano. Se para o modo de luminosidade, se apertar umas duas vezes. Será que ela dá, tipo... Não dá, velho. Pô, preciso achar ovelha, velho. Sem ovelha eu não vou poder dormir, velho. E é o que vai acontecer, porque não tem ovelha, que só tem galinha. Eu estou que nem um maluco aqui no meio da noite procurando ovelha, tá, galera? Vocês podem ter a sorte de encontrar ovelha diferente de mim, tá? Ah, vocês não vão se dar mal, que nem eu tô me dando. Fuga, porque de noite tem mais bicho do que de dia, velho. Então... praticamente me auto-suicidando, uma espécie de roleta russa. Nas minas assim tem mais bichos, tá? Só pra avisar. Eu acho que não vai ter ovelha mesmo, então. É isso aí, galera. É quando vocês tiverem a ovelha. Deixa eu voltar aqui pra casa. Quando vocês tiverem a ovelha, basta vir aqui, ó. Cadê? Deixa um ovo. A pele de ovelha põe madeira embaixo
e a pele em cima. Deixa eu ver se dá com pedra. Não dá com pedra. E a pele em cima, e vocês põem a cama onde quiserem, dorme. E aí estará. E aí você irá acordar de dia, tá? E terá sobrevivido. Bem, galera, é isso aí. Esse foi o primeiro vídeo do guia ensinando a criar casa, no caso, uma introdução ao jogo. E é isso aí, galera. Falou!